Terra, pra quem vem aqui em Paraty conhecer o que é o Banana da Terra. Bom, o Banana, assim, primeiro que a gente tem o maior carinho, o maior cuidado, mas, sabe, tem horas lindas desse restaurante, do trabalho da minha equipe maravilhosa, assim, que se não fosse eles também, muita coisa não aconteceria, né, comigo de bom, enfim, não teria essa estrutura, mas é, o Banana é um restaurante que a gente procura trabalhar com as coisas bem fresquinhas, valorizar os produtos locais. Sexta-feira vai ter para vocês aí uma entrevista com a chefe Ana Bueno, hein? Chefe desse restaurante maravilhoso aqui.